pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal Vida de Mãe e Filha. Pessoal, antes de assistir esse vídeo, não se esqueça de deixar o teu like, pessoal, e se inscrever aqui no nosso canal, você que ainda não é inscrito. E também se inscrever no canal da nossa parceira Daniela Leite. O link do canal dela vai estar aqui no cards, aqui em cima, ou então aqui na descrição do vídeo. Tá ok, pessoal? E outra coisa, não sei se vocês perceberam, tem algum dos vídeos meu que eu tive que acabar excluindo. Por quê, pessoal? O YouTube bloqueou os vídeos, mais ou menos uns 3 vídeos meu. Tá, ele mandou uma mensagem no meu e-mail falando alguma coisa de restrição, não sei. Tinha alguma coisa no meu vídeo, na parte lá dos direitos autorais. Então, foi excluído 3 vídeos aqui do canal, tá? Se vocês perceberam. Falando pra vocês, né, o motivo do vídeo ter saído do canal. E agora, pessoal, eu vim fazer um vídeo pra vocês, que é um vídeo versus, né? Só que esse vídeo de versus hoje é tipo aquele rico versus pobre, mas só que é o contrário, pessoal. É, aqui hoje vai ser cachorro de rico versus pobre. Foto no Instagram. Pessoal, eu fiz o vídeo, tá? Eu peguei as fotos da nossa cachorrinha, da Lili. E peguei também a foto daqueles cachorrinhos famosinhos, né? Tem cachorro famoso no Instagram, pessoal. É, tem cachorro que tem muitos seguidores. E cada foto mais fofa que a outra. E eu fiz tipo uma montagem, né? Aí eu peguei a foto da cachorrinha famosa, né? E peguei a Lili e fiz uma montagem. No caso, tirei a foto da Lili, no caso, no versus pobre, né? Como que é o cachorro do pobre, que a gente não é rico. Mas ficou muito legal, pessoal, é muito fofo. Então, se vocês querem assistir o vídeo, quer saber como ficou, ficou muito legal, muito top, ficou diferente. Cachorro de rico versus pobre, ficou muito legal. Continue assistindo, não sai daí e já vai deixando o seu like e a sua inscrição se você não é inscrito aqui no canal. E não se esqueça também de se inscrever, de nos seguir nas redes sociais, tá? Que vai estar tudo aqui embaixo também na descrição do vídeo, tá ok, pessoal? Um beijão pra vocês e fiquem com o vídeo.